Hoje foi um pouquinho difícil, a gente entrou muito bem, o nosso primeiro set foi muito bom. Mas a gente, de acordo com o jogo, elas foram conhecendo a gente também, então ficou um pouco mais difícil. Mas com certeza começar com uma vitória de 3-1 é muito importante para quebrar um pouquinho o nervosismo do time e a gente ver onde a gente errou, tirar um pouquinho mais dos erros, eu acredito que vai ajudar a gente melhor. É uma situação nova e eu acho que, como toda situação, a gente tem que se adaptar. Então, são meninas novas, a gente está começando agora, então a gente tem um pouquinho mais de paciência, mas que na hora que encaixar vai dar tudo certo e de acordo, a gente só vai pegando o entrosamento de acordo com os jogos, de acordo com cada campeonato que vai passando. Bom, a Alemanha já vem jogando há algum tempo, a gente não vem jogando, mas a gente vem treinando. Então, assim, é sempre muito importante, porque a gente vem treinando o que realmente a gente precisa. Então, é igual eu te falei, a gente tirar um pouquinho do erro, eu acredito que vai ser a diferença de todos os jogos, e nossa equipe é muito boa.